Fala, incomparável, Maicon Silvanari, para mais uma dica de Power BI para você. Por um acaso, em algum momento você já precisou criar um gráfico de barras, por exemplo, e o seu eixo X precisava ser em uma ordem totalmente aleatória? Pois é, fique tranquilo que no vídeo de hoje você vai aprender como criar um gráfico com um eixo X totalmente aleatório com a medida chamada switch. Muito legal e muito bacana, tá sensacional. Então, se eu fosse você, ó, já metia o dedão nesse like, já compartilhava esse vídeo com todo mundo e, é lógico, se inscreve no canal para ficar por dentro de todas as novidades do Power BI. Roda a vinheta. Fala, galera, já estamos aqui na tela do meu computador, galera, para essa aula sensacional que vai te ajudar muito no seu dia a dia, eu tenho certeza, pessoal. Olha só, muitas empresas, elas têm necessidades específicas, tá? Para que eu possa explicar um pouquinho mais do contexto aqui para vocês, eu vou apenas dar uma ideia de contexto para que vocês possam operacionalizar isso na cabeça e vocês entenderem qual é a funcionalidade da suite aqui na aula de hoje, tá, pessoal? Que ela tem muitas outras funcionalidades, tá? Por exemplo, algumas empresas, elas têm necessidades específicas, tá? E algumas vezes essas necessidades têm que ser respeitadas. Nós temos alguns outros meios de fazer display de informações, porém, para alguns visuais, elas precisam que seja daquela forma por uma questão X, tá? Levantando aqui. Exatamente como eu tive essa semana, por isso que eu estou trazendo para vocês, pessoal. Eu quero compartilhar com vocês, que é muito bacana. Veja só. Eu preparei um gráfico aqui, somente para vocês entenderem. Eu exclusivamente tenho que fazer o display de um gráfico de um gráfico de barras. E esse gráfico de barras, pessoal, ele tem que seguir uma ordem específica, tá? Uma ordem detalhada, disponibilizada pela empresa. Por exemplo, 2021 planejado, o realizado tem que ficar no meio e o projetado depois. Então, planejado, realizado, projetado. Planejado, realizado, projetado. Certo? Sempre nessa ordem. E aqui, pessoal, se nós classificarmos, por exemplo, por ordem alfabética, nós vamos ter 2021, 2021, 2021. Sucesso! Porém, o P ele vem antes do R, ou seja, o meu projetado viria para cá e não ficaria na ordem que eu precisava. Olha só que solução legal, pessoal. Isso daqui dá para você utilizar na sua DRE, dá para você utilizar em gráfico de barra, pessoal, dá para você utilizar em muita coisa, pessoal. Olha só que legal. Então, o que eu preciso fazer? Eu preciso criar uma switch para poder fazer o display dessa informação na ordem que eu quero. Olha só que legal a funcionalidade. Para isso, eu tenho que preparar o campo, né? Eu tenho que preparar a minha base com as ordens que eu preciso. Para isso, vamos criar aqui uma tabelinha, vamos colocar um inserir dados, certo? Vamos colocar aqui. Aqui vai ser a ordem e aqui vai ser a informação, beleza? Eu deixo sempre sem acentuação, pessoal, que é melhor quando a gente está tratando em DAX, tá? Uma dica para vocês aí bem importante. 1, 2, 3. Aqui a gente tem 2021, planejado, 2021, realizado. 2021 projetado, beleza? Então a gente vai copiar isso daqui, copiar aqui, beleza? Agora a gente muda aqui de 21 para 22, opa. De 21 para 22, de 21 para 22, 21 para 22, e aqui de 21 para 23, de 21, opa, 21 para 23. E 23, beleza. Vou deletar essa coluna. A ordem aqui vai ser essa. Aqui a tabela vai ser chamada de chart. Vamos colocar em português, né? Gráfico, beleza. Maravilha. Subiu essa tabelinha. Vamos colocá-la aqui agora, somente para a gente exemplificar. Então, gráfico. Informação está aqui, certo? Ó, bonitinha pra gente. E ordem. Olha só que legal. Deixa eu. Opa, não quero que você mude. Aqui. Se eu classificar pela ordem alfabética, vai acontecer exatamente aquilo que eu falei pra vocês. Olha só. 2021, planejado, projetado, realizado. 1, 2, 3, 1, 3, 2, 4, 6, 5, ou seja, não está na ordem que eu preciso, né? Se eu classificar aqui agora na ordem, ele vai funcionar.
Vamos classificar aqui por ordem decrescente, do menor para o maior. Do crescente, né? Perdão. Do maior para o menor. Do menor para o maior. Boa. Beleza. Temos aqui a nossa tabelinha na ordem que a gente quer. O que, que a gente pode fazer? Vamos fazer aqui. Agora eu preciso trazer a informação do 21 planejado, o realizado e o projetado, certo? Como que a gente vai fazer isso daqui? Temos aqui a nossa tabela de projetado e planejado. Vamos criar aqui uma medida rápida, somente para ficar em medida. Aqui, quantidade planejada, certo? Vou fazer um sum apenas da minha planejada. Olha só, quantidade, beleza. Agora, vamos fazer aqui no nosso projetado a mesma coisa. Uma quantidade projetada igual um sum do projetado, quantidade vendida. Beleza. Temos aqui as duas medidas. Então, aqui nós queremos que toda vez que for 2021 planejado, traga o valor da quantidade planejada, né, dessa tabela do ano de 2021. Toda vez que for o ano de 2022 e assim sucessivamente. Tá? Então, nós criamos aqui a primeira medida, certo? A medida quantidade planejada. Porém, agora eu tenho duas situações, tá, pessoal? Eu vou mostrar para vocês as duas, que é bem interessante. Eu posso simplesmente fazer aqui as outras medidas, por exemplo, quantidade planejada 2021 é igual. Aí eu vou usar uma calculate aqui, né? Vamos dar isso. Um calculate da quantidade planejada, filtrando o ano na minha de calendário. Ano igual a. Meu ano está em número, então, entre parênteses, está em texto, né? Posso fazer assim, porém não é a maneira mais inteligente, mais eficiente, tá? Eu posso fazer isso dentro da suite, pessoal, tá? Mas, caso você não. A sua ordem, né, não é por ano, tá? Você vai fazer dessa maneira. Vamos aqui, ó. Então vamos agora para a nossa suite. Vamos colocá-la aqui, vamos dar uma olhadinha lá de novo. Retorna resultados diferentes dependendo do valor de uma expressão. Então vamos lá, minha expressão nesse caso vai ser sempre a minha coluna aqui, ó. Certo? Então vamos trazer aqui a minha coluna. Porém, pessoal, quando eu estou usando uma medida, eu não consigo trazer uma coluna diretamente. Olha, se eu chamar aqui informação, não vem, tá? Eu tenho que fazer, dar um select value, certo? Para ela trazer a informação da tabela gráfica. Beleza. Então, toda vez que estiver selecionado o valor dessa coluna, ele vai me fazer alguma coisa. Ó, vamos colocar aqui. Eu gosto de deixar bem organizado, tá, pessoal? Isso aqui é um toque, mas é um toque bem bacana. Olha, valor. Qual que é o valor e o que você quer que traga como resultado, dependendo da expressão que você tem? Olha, toda vez que for 2021 planejado, você vai me trazer a medida, aí aqui, ó, vírgula, a medida, ó, resultado 1, certo? A medida quantidade planejada 2021. Lembra que eu disse para vocês que existem duas maneiras? Olha só, essa é o que eu chamo que você pode fazer aqui dentro o seu cálculo, em vez de criar as medidas todas aqui, tá? Então, aqui eu vou fazer a calculate, certo? Da quantidade planejada, desde que o meu ano da minha tabela calendário seja igual a 2021, certo? Bom, beleza? Olha, vou fechar aqui e vou mostrar para vocês como é que ficou. Depois a gente continua a sequência da medida, tá bom? Ó, deixa eu colocá-la aqui agora, ó, switch. Deu algum erro. Acredito que é por causa da minha de calendário. Vamos dar uma olhadinha. Meu ano está classificado como um número. Eu coloquei entre parênteses, tá? Então, entre aspas, né, eu coloquei. Então, vamos tirar aqui. Aí, funcionou. Olha só, ele já trouxe aqui para mim que o valor planejado no ano de 2021 foi de 83.596. Vamos conferir? Então, vamos colocar aqui o ano e vamos colocar aqui quantidade planejada e quantidade planejada aqui, certo? Aqui também está entre aspas, vamos tirar aqui. Beleza, olha só. Vamos utilizar um novo cartão.
que a princípio a gente fez um vídeo dos novos cartões, pessoal, que se você não assistiu, tá perdendo tempo, hein? Tá sensacional esse novo cartão, pessoal. Tá muito bacana. Tô usando bastante já. Beleza? Aqui vamos mudar as informações, o tamanho, tá beleza, tá bacana. Ó, então aqui a soma do ano, né? A gente não quer saber a soma do ano, a gente só quer saber os valores. Aqui eu vou colocar em tabela mesmo, porque eu preciso mostrar para vocês os anos. E aqui os anos eu não quero que ele faça a soma. Eu quero que ele mostre os anos. Beleza, olha só. 2023. Por que está mostrando só 2023? Porque nós temos um filtro aqui. Vamos aqui. Seleção. Olha aqui. Remover. Aí. Olha só que legal, pessoal. O ano de 2023 é esse valor. 22, esse valor. E 20, olha só a quantidade planejada de 2021. 83.595. 83.596, né? Que a gente está usando uma sem casa decimal. Legal, né? Agora vocês já perceberam aonde a gente vai chegar com isso. Olha só, vamos começar a construir nosso gráfico só para vocês verem ele criando vida. Que bacana, pessoal. Olha só. Então vamos deixar o nosso gráfico aqui. Vamos colocar aqui a medida que nós estamos criando. Então aqui a suíte. Aqui as informações no meu eixo. Certo? Nesse caso eu quero um gráfico de barras. E olha só, ele começou da vida, tá vendo? 2021 planejado. Vamos agora voltar para a nossa medida, pessoal. Olha só. Agora, o que que eu faço aqui? Eu simplesmente venho, aperto vírgula. Quando eu aperto vírgula, ele fala assim: tá bom, você quer algum outro valor, algum outro resultado, de acordo com o valor que for expressado aqui na minha tabela. Então, ó, se for 2021, agora realizado, você vai me trazer. Aí a gente vai copiar aqui, né? Somente para a gente ganhar tempo, que eu vou mudar somente o ano. Que aqui, na verdade é outra base, né? Não, pode ser, só mudar aqui a medida. Quantidade, aqui eu tenho, é outro valor. Quantidade, ó, não tem a medida, vamos fazer ela aqui dentro. Não tenho ela pronta ainda, pessoal. Vamos criá-las aqui, ó. Aqui na de venda. A gente criou na projetado e na outra, mas não criou na de venda, né? Que é o realizado. Então vamos colocar aqui quantidade realizada igual soma da quantidade da QTD de vendas. Beleza? Voltamos aqui agora para nossa suíte. E aqui já podemos colocar a quantidade realizada. Olha só. Filtrando o ano de 2021. Fecho a minha suíte. Beleza. Olha só. 21 realizado, 21 planejado. Agora, vamos seguir. Pensa na suíte como se ela fosse um if, tá? Não é um if, tá? Mas, pensa assim. Toda vez que esse resultado for verdadeiro, que a sua expressão que você está trazendo for verdadeira, ele vai te retornar uma segunda condição. Ele vai te trazer um resultado, um valor de acordo com a expressão que você tem aqui. 21 planejado vai trazer o valor. 21 realizado vai trazer o valor. 21 agora é projetado. Projetado. Vai te trazer aqui o valor da quantidade projetada com o ano de 2021. Lembra que aqui a gente está fazendo na própria DAX, para a gente não ficar com aquele monte de DAX aqui, tá? É o meu conselho para você, mas caso queira criar aqui todas elas, sem problema, você também pode criá-las aqui na variável, tá? Então, vou criar aqui um var, por exemplo, var quantidade, sei lá, projetada. Porque a gente tem planejada também, então. Beleza. Vai ser minha calculate, certo? Igual. Turn. E agora aqui, ao invés de eu trazer a quantidade projetada, eu chamo a minha variável ali em cima, ó. Quantidade QTD. Aqui, ó. Quantidade pro. Aqui. Certo? Em vez de eu criar ela aqui dentro, eu posso criar ela na variável e somente trazê-la aqui, tá? Fica ao seu critério. Vou deixar das duas maneiras aqui para vocês verem. Olha só.
Legal, né? Olha só, já tá ficando exatamente como a gente precisa. 21 projetado, 21 realizado e 21 planejado. Beleza? Agora a gente vai seguir com os outros anos aqui para que nós possamos deixar. Vamos fazer apenas mais um, somente para ver se vocês ficaram craque no assunto, certo? Vírgula, 2022, planejado, fecha aspas. Agora ele está pedindo para mim qual é o resultado 4, né? 1, 2, 3, 4. Qual é o resultado 4, de acordo com o valor da minha expressão? O meu resultado 4, neste caso, vai ser outra calculate. Ou, como eu expliquei para vocês, posso criar aqui uma outra variável, certo? Pegando as informações aqui, quantidade pro 22 agora, né? Preciso classificar, esse aqui 21. Aqui eu preciso colocar, senão vai dar erro. 21, beleza? Agora 22. Vamos trazer o projetado primeiro. Projetado. Beleza? Quantidade projetada 22, tá? E aí o que você pode fazer? Você pode criar todas aqui na var primeiro, né? Criar todos os contextos variáveis, depois só ir chamando ela aqui na sua suíte, tá? Fica ao seu critério, pessoal, tá? Olha só que legal. Vamos apertar um Enter, tirar a vírgula daqui, dar um Enter. Já vai trazer aqui pra gente um novo valor. Olha só. Eu errei alguma coisa na nomenclatura, por isso que não trouxe. Ó. Projetado. E até interessante mostrar, pessoal. Foi um erro acidental, mas é importante mostrar. Olha só. Eu coloquei aqui a palavra diferente do que está escrito aqui na minha tabela, certo? O que que ele fez? Ele não fez o display, porque ele caiu no falso. Ele não tinha o resultado para poder trazer, certo? E aí a gente pode colocar o falso ali como sempre zero ou uma informação que a gente queira. No caso, a gente não colocou nada, ele não trouxe nenhuma informação. Mas olha só que bacana aqui, uma segunda parte que é importante destacar para vocês. Vamos voltar aqui, projetado. Olha só onde ficou 2022. No meio de 2021. Não é isso que a gente quer. A gente precisa classificar essas informações para que elas estejam na ordem que a gente colocou lá na tabela inicial. Como que a gente faz isso? Olha só. Aqui na nossa tabela de informação do gráfico, nós vamos clicar na coluna informação. Vamos vir aqui, ó, classificar por coluna e vamos classificar por ordem. Olha só, veja. Fica vendo? Classificar por ordem. Vou ter que trocar aqui. Beleza, coloquei o gráfico, né? Vou ter que classificar o eixo pela informação, nem pela suíte, ó. Por isso que não estava trocando, tá vendo? Vou colocar pela informação e a informação tá bonitinha. Aqui no caso ele está crescente, eu quero crescente, não decrescente. Aí, ó. 21 planejado, 21 realizado, 21 projetado. E aí segue sucessivamente. Vou criar mais uma aqui, somente para a gente ficar bonitinho aqui. Só que eu vou criar agora aqui mesmo no. Aqui. 22, vírgula, 22, vírgula, 22. Somente para ficar bonitinho para nós. 22, 22. Projetado, realizado e planejado. Então vamos lá. Quantidade planejada, quantidade realizada e aqui a quantidade projetada 22 já está feita aqui em cima. Beleza? Só tem que trocar o ano aqui, né? E falta tirar a vírgula aqui. Beleza. Vamos ver? Olha só. 21, 22, 21, 22, 22, 21, 21, 21, 22, 22, 22. Exatamente na sequência e na ordem que a gente precisa, pessoal. E aí, me diz aí, gostou ou não gostou? Sensacional, não é mesmo? Eu tenho certeza que você curtiu. Então, ó, já mete o dedo nesse like e ó, comenta aqui embaixo qual é o próximo vídeo, qual é a sua dificuldade com o Power BI. A gente tá aqui para produzir conteúdo de valor para você, é obviamente. Beleza? Muito obrigado, pessoal. Um abraço e até o próximo vídeo.